Olá, estamos mais uma vez no nosso programa Sintonia, um programa que tem se firmado como do bem. Por que do bem? Só se ouve por aí más notícias. Ainda mais essa semana. As pessoas estão acuadas, amedrontadas, não sabendo o que vai ser desse nosso país. Mesmo assim, cá estou eu, Trazendo boas notícias e trazendo uma pessoa que vai falar de um assunto que, para você, empresário, pode ser fundamental. Muitas vezes você não está percebendo que algo não está andando na sua empresa, não está rendendo aquilo que você gostaria. Saiba que eu vou apresentar daqui a pouco uma pessoa que pode te ajudar muito nesse quesito. Mas antes disso, eu queria partilhar com vocês um momento que eu vivi na semana passada. Eu faço parte do grupo Mulheres do Brasil. É um grupo que se iniciou com 40 mulheres que se reuniram em Brasília, com a nossa ex-presidente, que queria saber o que exatamente eram os anseios das empresárias brasileiras. O encontro deu tão certo, depois que elas saíram da reunião com a presidente, que no, num hotel estava havendo uma exposição chamada Mulheres do Brasil. E lá, então, nasceu. Um grupo que hoje já conta com 3 mil mulheres. Para quê? Não é para tomar chá, nem para tomar vinho. Nós nos reunimos regularmente no Santander, JK, todo mês, para saber o que é que os comitês do Grupo Mulheres do Brasil vem conquistando em melhorias para o nosso país. Um trabalho que deveria ser feito pelo governo? Não faz. Então. Nós mulheres do Mulheres do Brasil estamos tomando essa iniciativa. Se você acha que tem que reclamar, tudo bem. Mas se você acha que pode fazer alguma coisa pelo teu país, entra no www.grupomulheresdobrasil.com.br. Observe lá, nós temos inegociáveis, tipo, não somos contra os homens, mas somos a favor das mulheres. Não vamos inventar a roda vamos pegar a roda andando ou seja projetos que já existem nós estamos incorporando com as nossas ações e tem vários comitês de saúde educação empreendedorismo políticas partidárias violência contra a mulher uh, refugiados que mais educação cada um deles tem várias pessoas trabalhando com ações propositivas o resultado desses quase quatro anos de encontros Está lá todo exposto para você conferir e, quem sabe, faça parte. Eu vou começar então o nosso programa. Primeiro, vou apresentar aqui o meu querido Márcio Nami, que é coach em PNL. Ele vai só dar um boa tarde e já já volta para mim. Olha lá, só vez. Antes de mais nada, Beth, gratidão pelo convite. Boa tarde a todos vocês. quando Como ela não me deixou falar muito, daqui a pouco a gente volta, mas boa tarde, e sucesso a nós. Então, eu queria agora pedir para a nossa produção. Eu trouxe um vídeo do nosso último encontro no Santander com o Grupo Mulheres do Brasil, em que no momento que aquela bomba explodiu a respeito do nosso atual presidente, nós estávamos reunidos 400 mulheres entoando o hino nacional. Então, foi muito significativo. Acompanhe com a gente. Confesso para vocês que eu já assisti a esse vídeo muitas vezes e, pela minha voz, vocês percebem como eu me emociono. Mas agora chega de falar e vamos falar do assunto de hoje, que é. O que nós vamos falar hoje mesmo? PNL, coaching, inteligência emocional e tudo que for relacionado a ter sucesso, ter resultados positivos e. para que não se fale aqui em crise crise é uma questão de perspectiva. E a nossa função aqui, a nossa missão, pelo menos foi a missão que você me delegou, é ajudar a mudar um pouco essa perspectiva e auxiliar as pessoas a gerarem resultados, coisa que a gente tanto gosta de fazer. Como vocês podem perceber, o que nós vamos falar hoje já instiga. Só que eu queria apresentar quem é o meu convidado. Márcio Nami, falando de PNL para negócios e foco em resultados. Ele é escritor, praticante em PNL, especialista em coaching administrador do Unisul, é isso? Economista, pós-graduado em Linguística, mestre em Gestão e Estratégia e um monte de outros atributos. E tem também três livros, é isso? Já tem três? É, na realidade, são sete. Sete livros, olha últimos. só, hein? sete livros. Nossa, vou ter que ganhar um até o final do programa. Você hein? vai ganhar dois. Oh, que bom. Então, o que nós vamos fazer hoje? Eu vou querer que o Márcio nos mostre como é que funciona exatamente o que ele está dizendo a PNL nas empresas. Conta para mim. Como funciona exatamente aqui ao vivo? É, só posso fazer o seguinte: vou lançar um desafio para vocês. PNL, como é que as palavras influenciam os processos? Como é que as palavras servem para fazer com que a gente consiga gerar resultados? Nós poderíamos ficar aqui falando horas e horas e horas, mas vamos a um exemplo. Curiosamente, eu não vou falar especificamente das palavras, mas vamos pensar na nossa capacidade de ouvir. Você, como empresário, executivo, gestor ou uma pessoa interessada em evolução. Sendo bem sincero, fala para mim. Na última conversa que você teve, pode ser que ela tenha sido uma conversa pessoal ou uma conversa profissional, enquanto a outra pessoa falava com você. Você estava prestando atenção no que ela estava falando? Ou você estava esperando a sua vez de falar? O que, que acontecia? Eu não sei a sua resposta, mas na maioria das vezes as pessoas estão ansiosas, esperando a sua vez de falar e esquecem de captar aquilo que estava efetivamente sendo dito pela pessoa. Quando você perde essa oportunidade, o que acaba acontecendo? Ali pode ter uma informação relevante, ali pode ter alguma coisa que gere resultados, ali pode estar a essência daquela pessoa que está conversando com você. Então, o que a neurolinguística te ensina? Entender a importância das palavras, o alcance das palavras, o que eu posso fazer com essas informações para gerar resultados. Então, mais ou menos, Betinho, em 30 segundos, é bem por aí o que a PNL Márcio, pode fazer. olha, você já falou uma coisa agora que realmente é um fato. Isso acontece direto, eu, já comigo todo. já aconteceu. Você fica ansioso porque você quer falar e você pega, não capta a mensagem do outro. Interessante isso, hein? Bastante Gostei de saber. E como é que é importante a PNL para o sucesso das empresas, exatamente? Bom, tem uma frase que eu gosto muito de usar, que é bastante relevante, que diz o seguinte. A empresa, seja ela de pequeno, grande ou médio porte, ela é um CNPJ, correto? Só que esse CNPJ, ele não funciona... Sem um conjunto de CPFs. E o que, que são esses CPFs exatamente? São pessoas com emoções, com anseios, com necessidades, com visões de mundo diferentes. A visão de mundo que nós temos, ela não é estanque. Ela pode variar pela manhã, à tarde, à noite, daqui a cinco minutos, dependendo da nossa percepção. Então, captar a essência dessas pessoas, o que palavras influenciam essas pessoas, o que, que estimula essas pessoas, a grande pergunta é. Entender do teu pessoal, dos teus funcionários, dos teus interlocutores, dos teus clientes, aquilo que o move. Se você souber aquilo que move aquela pessoa, você vai ter sucesso. E as palavras, os, a técnica, os discursos, a boa retórica, é um excelente elemento para isso, é um excelente elemento de resultado. E você tem sentido nas empresas que existe esse interesse da, do alto escalão de entender isso dos seus colaboradores? Está vendo essa preocupação? Sendo bem sincero para você, o que, que acaba ocorrendo? A PNL, ela sofreu preconceito durante muito tempo. Ela foi rotulada, ela foi qualificada somente como autoajuda, foi qualificada como eh, pseudociência e outros tantos. Então, eh, ninguém sente falta do que não conhece. Existem excelentes técnicas, técnicas muito simples, que reposicionam, que motivam uma equipe, que fazem com que essa equipe consiga ter resultados. Né? Vou te dar mais um exemplo simples, vou dar um exemplo simples para vocês. Quando alguém chega para vocês e diz assim: Eu não consigo alguma coisa, eu não consigo bater uma meta, eu não consigo atingir um resultado, qual é a nossa é, pergunta instintiva? Por que você não consegue? Quando eu pergunto, Beto, por que não se consegue alguma coisa, a tendência do ser humano é responder com uma crença, com algo que ele acredita, com algo que está arraigado ali no inconsciente é dele. Justificada da maneira mais rápida que vier, né? Com crenças, às vezes, que ele tem desde pequeno, crenças quase ancestrais. Agora, muda a pergunta, aí vem a PNL. Você chega para a pessoa e pergunta assim: o que, que te impede? Perceba como muda o cenário. Automaticamente ela tem que emular, ela tem que levantar para você qual é o impedimento. Aí você, como gestor, como gerente, como proprietário, o que quer que seja, você tem como analisar aquele impedimento e muitas das vezes tirá-lo da frente. Simples assim, não tem segredo, não tem mistério. Agora, é entender as características do ambiente e trabalhar nisso para gerar Eu o sinto, resultado. É, exatamente. A pergunta é importantíssima quando você quer uma boa resposta, né? É muito importante, né? É, da qualidade das perguntas, você é, vai ter, ter a qualidade. qualidade das respostas. Normalmente e que é, que é assim. O que é a PNL? Vamos falar para quem não sabe o que é PNL programação neurolinguística. Neuro o que, que ela se diferencia de outras formas de aprendizado, outras formas de reconhecimento, de, de conseguir estratégias? melhores. A grande vantagem da PNL é óbvio que cada estratégia, cada perfil tem a sua importância. Agora a grande vantagem da PNL é a rapidez com que as coisas acontecem. porque A nossa mente ela desconhece o conceito de passado, presente e futuro. E a PNL tem uma ferramenta fantástica que se chama ressignificação. O que é isso em síntese? É a capacidade de você pegar algum conceito, ideia ou perfil e modificá-lo instantaneamente. Só que quando você modifica no modelo mental, aquilo modifica também no seu passado e já te dá uma visão diferente, te dá uma projeção diferente. Então, se você quiser, o grande triunfo, o grande diferencial da PNL é a capacidade de mudanças instantâneas e num escopo muito amplo, que modifica a sua forma de ver o mundo, de ver o planeta. É, inclusive, quando a pessoa tem medo, existem técnicas da PNL, você não tem medo de barata, que numa sessão consegue. Tirar o medo da barata, não tem? Normalmente, baratas ou coisas muito mais complexas, muito. Eu sei que as baratas para as mulheres, em particular, são é. um terra. Não, não é o mas... meu caso, porque eu não, realmente... Perfeito, mas é. imagina assim: é... uma coisa é o fato, outra coisa é o medo do fato. Então o que, é que a PNL faz? Ela... Essa técnica especificamente que você diz é uma técnica chamada dissociação. Você analisa o fato de uma maneira distante. Querem mais um, quer mais um exemplo ao Falou. vivo? Posso? Então vamos lá. Nós não vamos fazer intervalo hoje, combinado? Você manda. Vamos, você manda. É, vamos pensar o seguinte, de uma forma muito rápida, muito intuitiva. Imagine você, você deve ter passado por alguma conversa, por alguma situação, por algum cenário que te deixou, se não um pouco irritado, um pouco aborrecido, algo que te tirou do estado normal. Correto? Pensando nesse momento... Agora você, de você para você, mentalmente falando, imagine você se olhando naquela situação. Ou seja, você está olhando você em conversa com aquela pessoa. Você passou a olhar como um terceiro. E, olhando para essa conversa ou para essa situação, imagine ela acontecendo. Você falando com a pessoa, a pessoa te respondendo, você vendo ali as alterações de humor. E agora, volta para mim. Sinceramente, quando você se olha como terceiro, a raiva não diminui? Se tendência... não zumbi, ela muda bastante. E se você fizer isso repetidas vezes, inclusive fazendo alterações de cenário, mudando a cor da roupa, o cenário de fundo, onde a conversa está acontecendo, Colocando o um tom som. de voz, sim, a tendência natural qual é? Todo, aquela, todo aquele incômodo, toda aquela insatisfação, por e simplesmente ela desaparece. Uhum. Então, não se trata de mágica, como disse a vocês. Como o nosso cérebro não tem consciência. De passado, presente futuro, e mais uma informação, ele não sabe o que é verdade, não sabe o que é inventado? Nossa, se a está falando, eu estou chocada, hein? Mas é, é, é fato. Né? O fato e a invenção, uhum. por exemplo, né, quem convive com crianças, quem tem filhos ou convive com crianças pequenas, eles às vezes contam um fato para você com tanta veracidade. Ah, porque eu fui na Lua, montei num cavalinho azul, etc. e tal. E você olha aquilo e você fala, não, mas aquilo parece verdade, mas para ele é verdade. Então a diferença entre a verdade e um inventado é como você está convicto daquilo, como você repete aquilo em muitas situações. Para você que é empresário, para você que é executivo, você pode fazer uma série de simulações com as suas equipes, com o seu pessoal. Pura e simplesmente com modelos mentais, não precisa de um grande aparato. Uhum. Agora, você transporta aquela pessoa para aquele momento ou para aquele perfil e aquilo passa a gerar resultados. Pode ser que seja com música, coisa que você conhece uhum. e executa muito bem. Eu faço né, eu através da música. Bastante bem. Pode ser através de imagens, através de sutilezas sinestésicas, como por exemplo, aromas e por aí vai. Uhum. Tem muita coisa que pode ser explorada, que pode ser utilizada, e a PNL é uma base inteligente para que se faça isso tudo. Muito bom. E me conta, que exemplos de ferramentas que podem ser aplicados para resultados exatamente em empresas que é aqui é o que muita gente está interessada. É, perceba. Vamos falar das empresas hoje. É, você tem a sua equipe. Vamos imaginar que você tem uma equipe de vendedores. Eu tenho lá 50 vendedores. 30 deles medianos, outros tantos bons e dois ou três absolutamente fantásticos. Aí qual é o meu sonho? Ah, se eu tivesse um exército de bons vendedores. Aí vem a pergunta na esteira: o que, que te impede? Muito simples. Com a neurolinguística, a gente consegue fazer uma análise daquela pessoa, daquele vendedor, entender a forma dele perceber as coisas, como ele pode, como ele faz a venda, como é que ele se comunica, qual é a postura, qual o é o perfil. Faz um mapeamento dele, né? Faz um mapeamento, agora, importante dizer, sem fazer um clone. Ninguém está falando Sim, aqui de abrir mão um da é personalidade um, né? dele. Exato. É pegar o que ele tem de melhor. E captar, por exemplo, vou usar o exemplo para você que o teu um dos teus mundos, né? Você tem muitos mundos, um dos deles é a música. É. Como é que um pianista modela eh, para executar uma sinfonia? Ele olha um excelente pianista, ele percebe os movimentos, a sutileza, como é que ele se porta. Uhum. O mesmo vale para as empresas e instituições. O que que eu posso fazer que aquela pessoa que já é excelente faz? Isso chama-se modelagem, é uma ferramenta absolutamente fantástica. Uhum aquela coisa que eu disse no início da nossa conversa vamos ampliar a nossa capacidade de ouvir às vezes um, um a pessoa chega para executar uma venda ou vai receber um cliente ele está tão ávido em despejar informações que ele esquece o que é mais importante respirar e entender o que, é que teu cliente realmente deseja fazer aquela venda que, é que a gente chama de venda ética venda bem estruturada entender o desejo o anseio do seu cliente e direcioná-lo para o produto correto às vezes você coloca as metas na frente, mas as metas elas não são a causa, elas são a consequência. Uma venda bem feita, ela vai alimentando as suas metas, e independente de crise, de situações de problemas, as pessoas vão consumir. Agora, se ela vai consumir o seu produto ou não, depende do aparato, ou da estrutura que você vai formatar. Não é tão simples, mas em síntese é assim que funciona. Eu gostei de uma coisa que você falou aí, respira. Você sempre falou respira. Sempre. Então, eu vou te presentear com o meu livro. E exatamente o título dele é, re... é Autoconfiança, que é necessário para que seja um bom vendedor, para que haja resultado nas empresas. Então, vou aproveitar que você falou duas coisas que tem no meu livro e te dar este livro Excelente. aqui. Excelente. Oh, autoconfiança, o oxigênio da vida. Muito Respira. Está tudo aí. Eu acho que assim, o respirar, não é que você vai ganhar tempo, mas você vai recobrar-se a si mesmo e poder, daí para frente, ter uma decisão melhor, uma postura adequada. Resultados melhores. Resultados é. melhores. Então é seu. E eu tô vendo que você trouxe o livro aí. Então, deixa eu falar... só falar uma coisa vale. bacana aqui, vale. aproveitando o título do seu livro, né? Que aliás, para vocês aqui, Autoconfiança, o Oxigênio da Vida. A grande sacada da respiração é que ela te traz para o momento presente, te traz para o agora. Ah, que é? é uma das bases da meditação. Né? Uhum. É, o ser humano, em média, ele passa 47%, 50% do tempo dele, ou no passado, ou no futuro. Nunca Esquece no presente. Do presente. Isso. E para você conseguir ter resultados, pode ser que seja na vida profissional, pode ser que seja na vida pessoal, se faz fundamental o quê? Está concentrado. Então, se concentrar nessa coisa da respiração do presente, do agora, uhum. te traz um diferencial competitivo bastante grande. Além de autodidata de uh, hipnose, coach, você também faz meditação, por acaso? Eu sou um iniciante dos iniciantes dos iniciantes e um fã de meditação. Tem me ajudado bastante, Sim. Ah, já estou percebendo que tem mais uma utilidade. Aí. <laughs> qual, qual, me conta, há algum pré-requisito para a utilização da neurolinguística no segmento empresarial? Precisa ter alguma coisa que sinceramente vá Sinceramente, vontade. Isso. Se você tem vontade, Sim, se você também. tem desejo, vou dizer para vocês assim: onde a PNL não funciona? Onde a PNL não funciona? Quando você não acredita nela, tá? É, Abre um parênteses aqui, uma coisa que eu exerço bastante, que eu trabalho bastante com as pessoas, é trabalhar com coach de diretoria, coach de gestores. Então, trocando em miúdos. Você tem lá o presidente, tem lá os diretores, e eu faço o papel, às vezes, de conselheiro externo. E as empresas me contratam para participar das reuniões de conselho, obviamente sem direito a voto, somente com direito à voz. E onde isso não funciona? Quando você tem algum diretor ali que diz assim, eu não quero passar por esse processo. Nesse chego caso... a dizer assim mesmo? A dizer assim. Nesse Inflexível, caso... Inflexível no mínimo, né? Não, mas é, é respeito ao... Como você gosta de dizer, ao mapa, à realidade da pessoa. Uma coisa é quando você quer, outra coisa é quando você não quer. Agora, se o coach, se o profissional de neurolinguística insiste, a tendência do processo é dar errado. Porque você, quando diz não... Você, você é a autoridade, você é soberano naquele processo. O que a gente faz é tentar demover essa ideia, explicando, mostrando os benefícios, dizendo que funciona. Agora, se o posicionamento permanecer, o processo simplesmente não pode ser realizado, porque é dinheiro jogado fora. É, porque, o que eu percebo assim, eu fiz também alguns cursos, né? eu fiz practitioner, master, vários. E a gente aprendia lá que você teria que ser capaz de vender para uma pessoa ao seu lado uma fábrica de sorvete no Alasca. Simples assim. A neurolinguística é tão convincente e que, com as técnicas e as ferramentas, você é capaz de vender uma fábrica de sorvete na Alasca. é Então, eu imagino que quando você pega um diretor que não, não tem a, esse, essa flexibilidade, com o seu jeito, de com a sua utilização da neurolinguística, você acaba convencendo? É, mas a questão aí não é nem o convencimento, é entender a capacidade que essa pessoa tem de ver o mundo. E Se ele estiver satisfeito com as ferramentas que ele tem, com a realidade que ele tem, que ele permaneça com aquele perfil. Uhum. Nós somos as nossas escolhas. Opa! Né? Eu fiz, eu falei isso hoje. Nós somos o resultado das nossas Literalmente, escolhas. Literalmente, somos o resultado de nossas escolhas. E uma, um desafio maior para vocês do que vender sorvete no Alasco, onde quer que seja. Na sua casa tem um espelho. Pode ser que ele seja pequeno, pode ser que ele seja grande. Se olha nesse espelho, quando você tiver algum desafio, quando você tiver algum perfil, quando você tiver alguma coisa que você precisa avançar, aquela imagem que você está vendo, você está satisfeito com ela? É aquilo que você quer? Tá te faltando alguma ferramenta? Está te faltando algum posicionamento? Então, simples assim, você olhando a sua imagem, você consegue identificar onde você precisa avançar, o que que você precisa melhorar? Não precisa de grandes aparatos. Então para você conseguir gerar resultados, antes de sair para conquistar o mundo, como dizem os chineses, dá três voltas dentro de casa. Uhum. Olha para você. É, conquiste-se, né? Olha para você e vê o que, que você pode fazer para avançar. Porque você, como empresário, como executivo, pode ser que você comande 10, 20, 50 mil pessoas. Eu não sei a tua realidade. Pode ser que você seja um empresário individual que você batalha sozinho ali o tempo todo. Agora, se você não olhar para você, não conseguir identificar as suas demandas, as suas necessidades, os seus desafios, como é que você vai delegar isso para terceiros? Não consegue. Exato. E, e a eu adorei, olha muito um título disso. de livro aí, em Conquiste se Bom, bom título. Bom, eu vou, anotar, o próximo eu vou anotar, eu, eu vou registrar esse nome aí, porque vai ser meu próximo livro. Falando em livro, deixa eu te é. interromper, que eu tenho que te dar ah, os presentes você não me deixou falar. Uh -huh. Porque a gente foi falando de outras coisas, eu sabia que esse papo ia fluir dessa maneira. Pois é, nós vamos precisar de duas horas, Márcio. No mínimo, no, no mínimo. Você vai voltar, né? Vamos embora. Volto? Então Convite aceito. Tá certo. Convite eu aceito. Eu queria falar com vocês de casa e o presente que eu vou te dar são dois livros, meus dois últimos livros. O Meta Cooperar, uhum. que foi feito em parceria com meu sócio Fábio Barbalho, especificamente para o segmento de cooperativismo, cooperativismo financeiro. Uhum. Só que é um livro que fala também de técnicas de gestão. Técnicas de processos, técnicas de vendas, de educação financeira. É uma ferramenta muito complexa, muito completa, perdão, principalmente para quem opera com cooperativismo. Cooperativismo financeiro, para quem não conhece ou para quem conhece pouco, ele está passando por uma, evolução, uma ebulição e uma evolução em função de uma norma do Banco Central que foi publicada em 2015. E esse livro foi feito com o intuito de fomentar os negócios do segmento de cooperação e dar novas ferramentas, ferramentas com PNL, com coach, com inteligência emocional, para esses gestores de cooperativa. Será lido hoje, porque eu vou viajar já vou começar então a ler. Então você e... já tem uma diversão, mas tenho você uma não diversão. tem uma só diversão, ah, você tem duas. Então fala desse aqui. Esse aqui é um projeto Olha que, que capa eu tenho. linda, gente. Esse aqui é um projeto que eu tenho muito, muito carinho, bonito. que eu tenho muita satisfação de falar dele. É um, proje um projeto chamado Geração Coach. Eu sou só um dos coautores, são sete, Autores desse livro, e esse livro ele tem uma vertente muito interessante, porque são sete coaches de vários locais do país que têm muita experiência, muito know-how e muita bagagem na área financeira, na área política, na área educacional, na área de motivação. E a vantagem desse projeto, ele é um projeto vivo, porque além do livro, nós já fizemos aqui Brasília, São Paulo, eh, Sergipe, tem, vamos fazer agora Nova Iguaçu, no Rio de Janeiro, no próximo mês provavelmente Aracaju daqui uns 60 dias. O livro virou um evento Sim. onde esses coaches falam sobre os a sete importância vão? do 7 Olha que bacana. Aproveita. Eu sei que já saiu o GC, né? Eu lembrei agora Sim. que saiu, mas fala o seu contato aí, por favor, para os nossos internautas. Bom, eu vou fazer mais do que falar o meu contato só. Eu vou dar um presente para vocês. Eu estou dando esse livro aqui para a Beth, é um livro físico, mas eu vou dar esse livro para vocês virtual. Para quem quiser conhecer é um pouco do nosso trabalho, é o e-book, ah. que é literalmente o conteúdo que está aqui na versão digital. www.consultoria.c.com.br, repetindo para fixar para vocês, www.consultoria.c.com.br. Basta entrar lá no campo contato, se identificar, evidentemente, e uma frase muito complexa: Quero meu livro. Nossa, com isso que bacana. simples assim quero meu livro com isso meu pessoal encaminha uhum. o livro para vocês e só peço uma coisa o único trabalho que eu quero que vocês façam a gentileza de ler e depois mandar a sua visão comentar. mandar a sua opção comentem. comentem e lá por extensão no nosso site tem todos os contatos todos os nossos produtos serviços características e a ponto c ela tem uma particularidade interessante se você me permite falar claro claro nós não temos produtos de prateleira, todos os produtos são feitos sob demanda então, vamos até em empresa, levantamos a necessidade, montamos um treinamento, uma capacitação. De acordo com um a workshop, característica de literalmente cada uma Literalmente, sob medida para aquela instituição. Uhum. É muito interessante, os resultados são sempre. Aí. É, num percentual de satisfação muito alto. Eu já tive alto. uma amostra, né? É, você já conhece é, um pouco eu, do nosso trabalho. Eu tive trabalho. uma sessão com ele, gente, eu fiquei encantada. Eu, Olha que eu tenho feito coach por aí, cursos, etc. Mas ele realmente me conquistou. E sabe o que mais eu quero saber? São utilizadas outras técnicas associadas à neurolinguística durante esse processo que você estiver fazendo? Ou você só se situa com a neurolinguística já é bastante, né? É, a neurolinguística ela é uma base interessante, ela é um sedimento interessante, mas existem outras ferramentas como inteligência emocional como o coach como uma leve hipnose Ericksoniana que também muitas das vezes é utilizada uhum. né? hipnose não naquele conceito de salão aquela coisa da pessoa imitar bichos perder é, a consciência nada lá, nada conta mas não <laughs> isso às vezes até acontece mas é uma hipnose muito leve onde a pessoa fica no comando o tempo todo mas serve para libertar a sua maneira de ver, a sua maneira de observar as coisas. Então, são várias ferramentas que são agregadas, agregadas. no decorrer do processo, uhum. sempre com o intuito de que? Atingir aquele resultado que aquela empresa, aquele gestor ou aquela pessoa deseja. Você passou pelo processo recentemente, você sabe exatamente é, é, do que isso eu tô é falando. Isso é flexibilizar, porque quando você fala, não, é só neurolinguística, não vou abrir para mais nada, você está deixando de ter oportunidade de agregar, né? De somar sempre. É. E quais são os formatos desse trabalho que você faz nas empresas? Qual a média de duração? Se tiver alguém que gostaria de fazer essa pergunta e não está podendo agora. É, vamos lá. É, como eu disse a vocês, lá no nosso site www.consultoria.c.com.br nós temos algumas informações de projetos e workshops e características e vem o desafio. É, pode ser que seja um workshop de duas horas, pode ser que seja um vivencial de fim de semana, pode ser que seja um curso de média duração. Vai depender exatamente da medida, da necessidade da tua instituição. Do que, que nós podemos fazer para alavancar resultados. O que dá para dizer, Beto, sem medo de errar, é o seguinte: as pessoas saem muito melhor do que antes do processo. Nunca desde mais serão que, os mesmos. Desde que acreditem nele. Uhum. É quase. É instantâneo. O processo é instantâneo. É muito poderoso. Não é puxar a sardinha para o lado do meu entrevistado. Mas depois que eu conheci a neurolinguística, minha vida mudou. É. E isso não foi ontem. Eu conheci a neurolinguística há 25 anos, acho. Então, já tem algum tempo. Já tem algum tempo. Eu não faço um conta, gente. Bom, e nos seus cursos? Você... Faz uma abordagem de componentes políticos para o sucesso dos negócios? Fala rapidamente é, sobre essa vida. Falar de política aqui é um, é um desafio. Ainda mais no momento no, no que momento a gente está vivendo. Atual. Mas percebo, eu falo de política, não de politicagem. Uh -huh. O ser humano, você quando sai de casa. Lembra daquele espelho que eu citei para vocês? Você quando sai de casa, você sai direto ou você dá uma passadinha no espelho? Ah, dá. dá uma conferida? Dá, dá sempre, sim. Né? Sempre. Isso é política. Né? Você quando vai olhar para uma pessoa, você vai cumprimentar essa pessoa, você vê. Você analisa a forma, o perfil, a maneira... Isso também é política. nós está somos... olhando nos olhos, mas está vendo tudo. né? Sim, e o entorno E o não verbal. A linguagem não verbal ela é importantíssima. importantíssima. Então, quando eu falo do coach de conexões estratégicas, que o apelido dele é coach político, inclusive aqui no nosso Geração Coach tem um capítulo específico que eu falo sobre isso, é exatamente assim. A importância da política na geração de resultados, nos processos, seja nas empresas, seja para as pessoas... Lembrando sempre, política, não politicagem. É altamente saudável, é poderoso e é uma das maneiras é, de se desenvolver o coach, desenvolver a neurolinguística. Muito rapidamente, com uma forma bastante eficaz. Muito bom. E em seus. Ah, não, ah, você fala sobre a importância do essencialismo. Só para você saber, eu encomendei o livro hoje. Não Porque leu ainda? Fui... Não, eu fui comprar em quatro livrarias, não achei. Ele me indicou um livro chamado Essencialismo. Procurei que nem uma louca, hoje eu desisti vem pela internet. Está comprado. Então me fala sobre a importância do essencialismo como apoio aos seus resultados. Qual que é a essência desta abordagem? Excelente essa tua pergunta, essa lembrança, pelo seguinte: é... como foi contado aqui das várias ferramentas que são associadas à neurolinguística para gerar resultados. Uma que eu utilizo há algum tempo que eu acho fundamental é o essencialismo. Se você não conhece essa filosofia, se você não conhece esse campo de trabalho, pesquise. Pesquise compre porque, o livro é, leia mesmo que você não faça opção por comprar o livro no primeiro momento mas é. entenda esse processo é a arte de você se libertar daquilo tudo que não é necessário daqueles pesos que você vai carregando a arte de você aprender a dizer não sendo bem sincero olhando aqui para mim você diz não com facilidade quando alguém te faz uma pergunta quando alguém te lança um desafio e você Está realmente disposto àquilo? Você diz simplesmente não ou fica tentando dar voltas? Da próxima vez que você passar por isso e você está convicto que aquilo não lhe cabe, que aquilo não é para você, por isso simplesmente diga não. Você vai perceber o quanto aquilo é libertador. O quanto aquilo consegue te liberar de outras possibilidades? Pensa no não dessa maneira, de uma forma libertadora. Toda vez que eu descarto alguma coisa, eu estou livre para todas as outras. Eu vou ter então, que exercitar em síntese, isso, viu, Márcio? Leio o livro. É, eu vou ler o livro porque <laughs> eu tenho uma dificuldade enorme de falar não. Nós temos. É... De uma forma ancestral, a gente sabe que o ser humano ele é altamente sociável. Ele gosta de viver em sociedade, gosta de pessoas. Por isso, quando você diz não, o teu inconsciente ele te joga com uma visão de exclusão, como se você exatamente. não quisesse. O, o sim parece que é a aceitação. E quando você diz o não, parece que é a exclusão. Você falou exatamente. Mas esse é o ponto. Parece para quem? É, só se parece. você muda é. seu modelo mental. <laughs> Você passa a encarar aquele não como uma coisa positiva, como uma coisa libertadora. É óbvio que o essencialismo não se resume só a isso, mas é uma das ferramentas mais simples para poder perceber a importância dele. Nossa, está dando uma aula aqui para mim, gente. E me conta desta frase aqui: o mundo não existe. O que existe é como vemos o mundo. É absolutamente isso é PNL, fantástica, né? sim. Ela existe, é uma, mas ela é bem característica. É uma, da, é uma das frases, vamos dizer assim. É, mais repetidas e mais poderosas da neurolinguística. Né? O mundo não existe, o que existe é como nós vemos o mundo. Uhum. Repare, você sai de casa feliz, satisfeito, empolgada, vem aqui para a ULTV para fazer o seu programa. Ah, você me é isso. isso mesmo. E vamos imaginar que aconteça algum fato no caminho, nada muito grave, nada muito catastrófico, que te incomode. Automaticamente muda o cenário todo. Você já esquece do seu programa, da sua satisfação, você se concentra naquilo. Ou o contrário também vale. Você está naquele dia que você está meio aborrecida, meio incomodada, não está bem. Recebe um telefonema. Nesse telefonema tem uma notícia qualquer que te deixa feliz, satisfeita. Muda. muda tudo. Então a nossa percepção, vocês vão reparar isso, ela vai variando de segundo a segundo, momento a momento, de uma forma muito rápida. Quanto maior essa nossa consciência de que podemos ter controle sobre esses processos, sobre esses perfis, nós vamos conseguir ver o mundo a nossa maneira, a maneira com que nós desejamos. Ainda mais no momento atual, como você disse, de tanta turbulência, tenta filtrar, tenta captar o que de realmente positivo está acontecendo eu enxergo como positivo. Sim, mas porque hein? você consegue arrumar uma sala sem tirar tudo, mas limpar embaixo do tapete. Não adianta você querer só passar um paninho em cima. Então, o Brasil ele está fascinado. E eu tenho muita fé no nosso país. Eu tenho certeza que nós vamos sair dessa. Creia também, porque assim, nós elevamos um pensar diferente de que ser só pessimista, que está tudo ruim. Está ruim! Mas se você pensar positivo, a gente vai ajudar a melhorar. Como aqui passa muito rápido, você não tem ideia é o que passa rápido essa entrevista. Eu vou deixar o meu convite aqui para o Márcio para que ele volte. Porque tem muita coisa ainda que eu gostaria de estar tá tratando com ele. Mas eu queria que você dissesse para o nosso internauta. Qual é a missão da sua vida e que mensagem importante você pode deixar para que eles fiquem pensando aqui depois dessa entrevista? Primeiro a sua missão, depois a sua mensagem. Tá. Uma missão que coincide com a missão da, da instituição, da empresa que eu tenho a honra de trabalhar com meus companheiros, literalmente encantar pessoas. Encantar pessoas no sentido de gerar resultados, de ver evolução, de ver coisas tangíveis. O ser humano ele é fantástico, ele é insuperável desde que ele tenha consciência da capacidade do, do seu encantamento. Então, em síntese, encantar pessoas. Nossa, por isso que a gente tem uma sinergia, uma sintonia, porque se você perguntar para mim o que, que você faz da vida, a minha missão é melhorar a vida das pessoas. Que é absolutamente então você é, quer encantar e eu quero melhorar. Tá ótimo. Vamos fazer uma dupla aqui. Fechou. E qual é a mensagem que você deixaria para os nossos internautas? Olha, a mensagem que eu vou deixar para vocês, primeiro queria te agradecer a honra do convite Nossa, o mais foi uma todo vez meu. e já aceitei o convite para a próxima entrevista é. se eu não voltar é porque ela cancelou o convite por mim eu volto Vou é. deixar isso bem claro para vocês eu, eu tenho outra proposta indecente então está feito e no mais o seguinte momentos de turbulência momentos de aparente dificuldade mas um desafio para vocês toda vez que alguém chegar para vocês e disser alguma coisa que alguma coisa não pode ser feita que alguma coisa é insuperável só tenha consciência do seguinte, ele está falando de uma limitação dele, não sua. Foco nisso e sucesso, gente. Perfeito, gente. Se sabe que depois dessa entrevista, dessa conversa aqui, parece que assim eu recebi um gás. E eu com certeza eu vou querer de volta aqui o Márcio Nami, porque eu conheço um pouco de neurolinguística, eu sei que tem muito mais coisas para a gente poder falar sobre a neurolinguística Vai em si, um e não só para as empresas, mas como um ser humano. Porque eu, eu sinto que a neurolinguística é a ciência da comunicação. Estou errada? Não, absolutamente. É a ciência da comunicação. Correto. Então, eu quero agradecer... A presença de vocês, a audiência. Gente, nós estamos chegando a quase 200 mil views. Isso para mim é um prazer. E partilho aqui com os meus colegas. A Altv está completando 15 anos esse ano. A primeira TV da internet do Brasil. Alberto Luquete, muito obrigado pela oportunidade que você me dá aqui de partilhar um pouco do que eu sei. Trazer gente super interessante. E que eu continue com essa motivação de poder partilhar o que é bom. Se vocês procurarem nos 150 entrevistados, não tem uma única má notícia. Portanto, nós podemos melhorar o mundo. Nós podemos melhorar o Brasil. Até a próxima semana e super obrigado. Márcio, obrigado. Você vai voltar com certeza. E até a quinta que vem. Tchau.